Boa tarde a todos, boa tarde, Facebook, para quem já nos está a ver. Bem, já estão aqui nossa Sónia Pires, boa tarde, Boa Ricardo tarde, boa tarde a Conde, todos, boa tarde, Facebook. Susana, já temos aqui muitas pessoas aqui a ver-nos. Então, hoje é uma tarde diferente, é uma tarde de empreendedoras e nós vamos estar aqui à conversa com duas excelentes profissionais na área do marketing em rede. Vamos conhecer todo o percurso destas duas profissionais, inclusive, e deixem só confirmar se está tudo correto, a ver tudo bem no Facebook, se estão a ouvir bem, se me puderem dar aí o feedback, se está toda a gente a ouvir bem, a ver. Vamos esperar aqui só um bocadinho. Penso que sim. Tá. Então, hoje temos aqui a Sandra Loura e a Alexandra Batista connosco. Primeiro e antes de mais, para quem não me conhece, eu sou Ana Morgado, também profissional na área do marketing e rede, empreendedora, e hoje vou estar aqui a partir de França, porque quem não sabe, eu sou imigrante em França, diretamente para Portugal, com duas excelentes profissionais, Sandra Loura, Alexandra Batista. E, antes de mais, obrigada por terem aceito estar aqui à conversa comigo. E vou começar aqui por pedir à Sandra Louro para se apresentar e dizer aqui um olá ao Facebook. Olá, Ana, olá, Alexandra e olá a todos os que nos estão a ver nas redes sociais. Desde já, obrigada, Ana, também pelo convite. É um prazer estar contigo e estar também com a Alexandra. São duas pessoas que eu conheço já há algum tempo e com as quais eu gosto muito também de trabalhar e de conversar. Portanto, eu tenho 46 anos, sou casada, tenho três filhos. Pequenos, moro em Portugal, mais concretamente ao pé da Ericeira, na Ericeira. Somos aqui, sou aqui vizinha da Alexandra, quase. E trabalho na área, digamos assim, a tempo inteiro, há cerca de 11 anos. Sou licenciada Agora, também em biotecnologia e trabalho exatamente. nesta área, foi uma escolha, sim. Vamos já conhecer um bocadinho também do teu percurso profissional, Sandra. Eu sei que nós tivemos aqui a conversa na sexta-feira, mas não com outra empreendedora, mas sim com um casal, e tu nos contaste um bocadinho do teu percurso profissional. Mas para quem não assistiu hoje, também vai estar aqui a falar um bocadinho daquilo que tu fizestes e do teu crescimento. E agora vamos aqui apresentar a Alexandra. Boa tarde, Alexandra. Fala-nos um bocadinho de ti. Olá, olá meninas, obrigada, obrigada pelo convite. Pronto, já conheço a Sandra há mais tempo, conheço-te a ti há pouquinho, mas quero já dizer, porque eu digo estas coisas logo muito rápido, gosto muito de ti e, portanto, Obrigada. é assim. Quem não me conhece, eu sou a Alexandra, tenho 49 anos, quase a fazer meio século, em setembro, pronto. Sou funcionária pública. Desenvolvo este modelo de negócio já há uns 8 anos, há cerca de 8 anos. Gosto muito daquilo que faço nos dois trabalhos, digamos assim. Moro na Ericeira também, ao pé do mar, só podia. Sou casada, não tenho filhos, mas tenho um cão, é a mesma coisa. Tenho 4 anos. Sou uma pessoa muito feliz e muito agradecida com aquilo que tenho, e pronto, e é isto. Antes de conseguirmos saber tudo acerca de ti, eu vou passar aqui a voz à Sandra, ou a palavra à Sandra, para ela nos falar um bocado, para quem não ouviu na sexta-feira, do que foi o percurso profissional dela, de uma maneira muito sintetizada, para conseguirmos também saber tudo acerca de ti e conseguirmos falar daqui de outras coisas interessantes que eu acho que vão gostar de ouvir. Então, Sandra, conta-nos um bocadinho daquilo do teu percurso, daquilo que tu fizeste até aos dias de hoje. Pronto, então o meu percurso foi exatamente, eu estudei, tirei uma licenciatura em biotecnologia, depois tive sempre emprego dentro da minha área, dentro da minha área percorri algumas áreas como, por exemplo, o ambiente, na indústria também. Depois foi também uma escolha minha passar daquela fase de funcionária ou de empregadora para
para ter a minha própria empresa. Foi uma experiência muito gratificante, mas trouxe-me outras situações menos boas, que foi a responsabilidade muito maior. Fiquei privada daquela liberdade de tempo que, enquanto funcionários, apesar de tudo, ainda temos, não é? Porque cumprimos um horário, enquanto patroa, isso não acontece. Coincidiu também na fase em que comecei a ter os meus filhos, e eles são três com idades muito próximas, portanto, foi tudo muito, muito junto. E aí eu percebi que estava aí por um caminho que eu não gostava, que não me estava a sentir bem, que estava-me a deixar desconfortável, que era não ter tempo para ser mãe, que era aquilo que eu também gostava muito, e também coincidiu com uma altura em que também financeiramente não estava a ser viável. Pronto, já nessa altura eu já estava casada com o João, que foi uma pessoa. Sempre foi uma pessoa muito empreendedora e virada para os negócios, até porque fez sempre as suas empresas desde muito jovem, mas que também já estava ligada dentro do marketing de rede, e então foi com ele que eu aprendi e que eu comecei a gostar desta outra forma de vida, e que eu rapidamente percebi que era o veículo certo para eu poder ter não só tempo, mas também ter dinheiro com esta forma de trabalho. Portanto, como eu disse, foi uma escolha, foi para aquilo que eu depois, a determinada altura, escolhi, porque nós, quando nos perguntam, quando nós somos pequeninos, o que é que tu queres ser quando fores grande? Eu quis ser muita coisa, olha, eu quis ser veterinária, eu quis ser educadora de infância, e ao longo do tempo eu fui colocando esses sonhos para o lado, porque, olha, por exemplo, para veterinária, requeria realmente ter umas boas médias, que eu, apesar de ser uma aluna boa, razoável, não as tinha. Não tinha médias para isso. Quando era para a parte de educadora de infância, tinha que ter, na minha altura, tinha aquelas provas específicas da filosofia e português, e eu detestava filosofia, sobretudo filosofia, não era para mim. Portanto, fui pondo de lado alguns sonhos que eu até acho que até tinha capacidades para, e lá está. E isto é como tudo, e na vida nós vamos passando fases à medida que nós vamos crescendo e que vamos também fazendo o nosso caminho, nós vamos tendo outros sonhos, e então o marketing de rede acabou por se vir encaixar num sonho, que era eu ser livre financeiramente e de tempo, e foi por isso que acabou por ser a minha escolha. Penso que muita gente acaba por se adaptar àquilo que tu disseste ou rever aquilo que tu disseste na situação de vida delas, porque realmente penso que, principalmente nós mulheres que temos filhos, aquilo que nós mais queremos é a liberdade familiar e também económica para conseguirmos adaptar-nos à vida deles e conseguirmos viver com eles de uma maneira mais saudável, mais bonita e acompanhar todo o crescimento deles. Antes de poder aqui falarmos com a nossa Alexandra, vou pedir às pessoas que nos estão a ver que partilhem nos grupos, partilhem nas páginas para haver mais pessoas a conseguir ouvir estas duas empreendedoras, estas duas mulheres fantásticas e de alguma forma terem aqui pontos compatíveis à situação delas e de alguma forma se identificarem e quererem fazer aquilo que elas estão a fazer neste momento. Por isso, aquilo que eu vos peço é partilhem no máximo número de lugares possíveis que vocês consigam. Então, e aqui passando aqui a palavra à Alexandra. Alexandra, conta-nos um bocadinho da tua atividade profissional, do teu desenvolvimento como mulher, como... Então é assim, eu comecei a trabalhar no Turismo de Portugal, na altura não tinha esse nome. Entretanto, por razões familiares, tive que vir para aqui, para a zona da Ericeira, e acabei por vir para o Centro Sul de Ericeira. Em 2012, penso que em 2012, sim, no final de 2012, o primo do meu marido convida-nos para jantar, porque queria falar connosco sobre um projeto que estava a desenvolver, e eu fui, embora, como ele é assim meio
variado das ideias, pensei assim, bem, isto não vai correr bem, isto deve ser alguma coisa muito estranha. Avisei logo o meu marido e disse, olha, vê lá, o que é que vais fazer, porque o teu primo não é bom, portanto, tu vê lá o que é que vais fazer. E lá fomos. Chego lá, quem é que lá estava? O primo do meu marido, a mulher, e o meu diretor na altura, do centro de saúde. E eu, eles nem sabiam que a gente se conhecia, e eu olhei e disse, ah, doutor, está aqui. E ele, ah, estás aqui. Começámos a jantar, no final. O Miguel começa a falar que estava a desenvolver um negócio muito engraçado, que se podia fazer a partir de casa, e que como é que era feito o negócio, falou de uns produtos, e eu, sempre muito desconfiada, porque para mim estava perfeito, aquilo que eu tinha na altura estava perfeito, eu tinha até acabado, acabado de me propor um projeto novo a nível do centro de saúde que eu tinha aceito e, portanto, não estava nem aí para mais nada. E ele começa a falar, o Jorge muito entusiasmado logo, não é? Com muitas perguntas, e como é que era, e como é que não era, e como é que se faz, e como é que não se faz, e eu pensar assim, este deve pensar que eu ando aqui a dormir, isto agora é só facilidades, é tudo muito giro, muito engraçado, mas está bem, fala para aí, eu dizer que sim, pois, com certeza, sim, sim, sim. Ah, claro, claro que sim. A única coisa que eu prestei atenção foi quando a mulher dele começou a falar sobre os produtos e eu tomei especial atenção num dos produtos. E viemos para casa, tudo muito sim, o meu marido logo muito entusiasmado, não se calava, eu já não sabia o que é que ele devia de fazer, porque ali temos que fazer isto, e isto é muito fixe, isto é muito fixe, vais ver, isto é muito bom para nós, isto vai ser, a gente pode ir fazer as nossas viagens e continuarmos a fazer o nosso negócio, e tu vais ver, e disse, já, tens juízo, mas achas que alguém... Agora vou deixar o certo pelo incerto? Achas que eu tenho tempo para isso? Eu não tenho tempo para estas coisas, o teu primo deve ser é maluco. Mas o Jorge não aceitou, estava convicto que era por ali que a gente tinha que ir, e quis investir numa coisa que nós nem sequer sabíamos mesmo, apesar da explicação, eu pus todos os entraves e mais alguns, e o Jorge decidiu juntar-se à empresa. E, portanto, recebemos em casa os produtos, portanto, o nosso primeiro kit para iniciarmos o nosso negócio. Ele começou, eu, está bem, faz para aí, fala para aí, tipo, agora vou ter que andar a falar com as pessoas, a chatear as pessoas, a dizer que tenho um negócio assim, que tenho, que isto faz... Não, isto não, não, esquece lá isso, vai lá tu, que eu não quero nada disso, mas dá cá aquilo que eu quero. E comecei a tomar um dos produtos. Porquê? Porque eu nasci com um problema num pé, fui operada, mas continuava sempre com muitas dores, pronto, tinha sempre muitas dores no pé e no joelho. E comecei a tomar esse produto. E ao fim de 3 meses eu pensei assim, espera lá, mas eu já consigo sair da cama sem coxear, eu já ando saltos altos o dia inteiro. Esta é a sugestão. E continuei a tomar o produto e o Jorge continuou a falar com as pessoas. Houve pessoas logo na altura, sim senhora, que se juntaram a nós, e eu continuava na minha, tipo, esquece lá isso, eu não tenho tempo para isso, não vou agora andar a falar com as pessoas, mas não, esquece, não estou para isso. E ele sempre, ao fim de 6 meses, achei que a sugestão não demorava tanto tempo. E comecei a pensar que se calhar isto fazia... se era bom para mim, se calhar ia fazer a diferença também na vida de mais pessoas. E, entretanto, há um dia que nós estávamos no estrangeiro, eu não me recordo onde é que estávamos, e o Jorge vira-se para mim e diz-me assim, olha, temos... como é que foi? Temos 100 dólares na nossa conta. Temos 100 dólares na conta, como assim? Acabaram de cair, foi assim, acabaram de cair 100 dólares na nossa conta. Eu, 100 dólares na nossa conta, mas porquê? Estavam-te a dever dinheiro. Pronto. E ele, não, Palerma, então, isto foi das pessoas que se juntaram a nós, que estão a desenvolver um negócio. E eu, caladinha, para não dar parte fraca, caladinho, comecei a pensar naquilo e fui pensando, cheguei a Lisboa
E ele volta-me a dizer, olha, só para saberes, tu que não acreditas e que achas que isto que não é nada, vou-te só dizer que esta semana tens mais $900 na conta. E eu, olha, marca lá eu de jantar com os teus primos. Eu preciso de saber, eu não percebi à primeira, vamos lá tentar perceber como é que isto funciona. E fomos, e fomos. Tive que dar pronto, a mão à palmatória, ouvi, ou melhor, escutei aquilo que tinha que escutar, da outra vez só tinha ouvido, portanto a coisa não funcionou, e comecei de facto sozinhos os dois, a fazer aquilo que nos tinham explicado, e fomos avançando, e o que é certo é que fomos crescendo no negócio, é verdade, e fomos fazendo, e porque para mim era uma obrigação eu partilhar com as outras pessoas os produtos que a empresa tinha, porque se me faziam bem para mim, iriam de certeza absoluta ajudar muita gente. Houve uns que foram pela parte financeira, sim senhora, houve outros que foram pelos produtos, e foi assim que eu comecei, com todas as aquilo que não se deve fazer, que é negar aquilo que não se conhece, certo? Por isso eu hoje em dia ouço todas as pessoas que me queiram falar, seja do que for, e no fim eu decido, faz-me sentido ou não me faz sentido. Portanto, eu aprendi que não devo negar nada sem conhecer. Isso foi uma das coisas que, e hoje em dia eu pratico muito isso, ouço toda a gente, para se me faz sentido ou não, já sou eu que vou decidir. Mas foi por aí, com todos os entraves, eu coloquei todos os entraves ao Jorge, todos os que vocês possam imaginar, e aquilo que nós acabamos por ouvir muito hoje, que é o não tenho tempo. E foi exatamente isso que eu percebi, através do nosso negócio, que nós podemos ter todo o tempo do mundo, e é isso que eu quero para mim, porque, como a Sandra sabe, que uma coisa que eu e o Jorge levamos muito e fazemos são muitas viagens, porque nós o que gostamos mesmo é de apanhar o avião para qualquer lado e conhecer coisas novas, sítios novos, e portanto preciso de tempo. E no meu trabalho tradicional, eu posso fazer isso pai, durante 25 dias ou 26 dias, mas depois tenho que regressar, ok? Portanto, eu posso desenvolver hoje este meu negócio e é isso que eu quero fazer. Portanto, eu não quero estar muito mais tempo, não é que eu não gosto do que faça, mas não quero estar lá muito mais tempo, porque eu consigo, através do nosso negócio, viajar, estar por esse mundo fora e continuar a fazer o meu negócio. Mas fui uma das pessoas que mais entraves pôs, para já, porque era uma novidade, tipo, trabalhar a partir de casa, mas está tudo parvo. Não, isto não é para mim, eu não tenho tempo para isto, eu preciso... Quando, de facto, deixei que me... Atrevi-me, vá lá, eu acho que foi um bocadinho assim, tão, porque eu via sempre tão, eu sempre a cortar-lhe as pernas, tal e qual, e ele sempre tão entusiasmado. E talvez foi... rendeste, Alessandra, rendeste-te porque já não tinhas mais. Mesmo. Contra fatos não há argumentos, não é assim que se costuma dizer. É mesmo, foi tal e qual. Pronto, e olha, e cá estou. A sorte é que ele é persistente. Essas objeções, infelizmente, acontecem muito sempre numa pessoa do casal e às vezes têm um peso tão forte que acabam por inviabilizar o desenvolvimento do outro, e isso é cortar os sonhos das pessoas. A gente deve alimentar, e lá está, como a Alessandra diz, a gente deve ouvir, escutar e depois tomar então as suas conclusões, porque muitas das coisas que eu também noto quando nós falamos com as pessoas é, eu vou ter que falar com o meu marido ou vou ter que falar com a minha mulher. E é sempre uma situação que a gente já sabe à partida que não vai resultar, não vai correr bem. É uma percentagem muito pequena. Quando isso acontece, eu até digo sempre, ok, então marcamos mais uma reunião com os dois, para podermos tirar as dúvidas aos dois logo, não é?
E é uma pena, porque às vezes são castradas grandes oportunidades na vida das pessoas, porque vem um elemento que não ouviu nada sobre o que é o projeto, não é? Mas já vem com a opinião dele formada e acaba por cortar as pernas à outra pessoa, que vai tudo entusiasmada e acaba por cortar as pernas. Muito bem porque não deixou. Nós temos muitos exemplos disso, e a Sandra disse com toda a razão. Nós vivemos diariamente com pessoas que são castradas a nível de sonhos, porque a outra pessoa está lá sempre a rebaixar o projeto, a desvalorizar aquilo que está a fazer, e isso acaba pela pessoa desanimar e desistir. Não foi o caso do Jorge neste caso. Não. Até porque eu acho que, e tu dizes muitas vezes, Alexandra, a nível profissional tu estavas completamente satisfeita. Tu estavas muito à vontade com o que era a tua vida, não tinhas grandes necessidades, e isso fez com que tu descredibilizasses aquilo que para o teu marido era tempo. Alguma coisa válida. Não tinha tempo. Mas isso é desculpa. Eu ainda hoje, eu posso dizer que já fiz algumas reuniões hoje, e a última pessoa disse-me, nem me deixou acabar de falar, eu ia a meio de desenvolver o que era o nosso projeto, e a pessoa disse-me assim, ai, desculpe, olha, desculpa de continuar, porque eu não tenho tempo para isso, eu não posso. E eu calei-me e disse assim, ok, tudo bem, nós vamos acabar por respeitar, mas a pessoa nem nos dá a oportunidade de falar daquilo que é, porque às vezes o tempo é gerir melhor o nosso tempo. O nosso tempo é muito valioso, e grande parte das vezes nós temos uma, duas, três atividades quando podíamos ter uma e gerir melhor o tempo e ter mais rentabilidade. Tem muito a ver com isso. É uma questão de prioridades, acima de tudo. Porque todas as pessoas dizem que não têm tempo, eu tenho a certeza absoluta que todas elas andam na rede social e que passam ali tempo, que às vezes nem se contabilizam, a fazer só o scroll para ver as notícias dos amigos que estão na rede. A viver a vida que não é delas. Pronto. Exatamente. Portanto, há sempre tempo para telefonar a uma determinada pessoa, falar e beber um café com outra, lá está a fazer um jantar, Bom, agora estamos um bocadinho mais condicionados dessa forma, mas já há sempre tempo para fazer um telefonema para alguém. Sim, portanto, a gente nunca sabe. Tal e qual. Dizer a quem nos está a ver que queira colocar algumas questões, que estão aqui duas pessoas que profissionalmente são muito boas naquilo que fazem, são excelentes e podem, na realidade, tirar aqui algumas dúvidas que possam surgir, por isso podem-nas fazer, que eu vou passando para elas. Bem, nós temos aqui o oposto, porque tu, Alexandra, eras aquela pessoa cética completamente ao negócio. Nem era o ser cético, era... Não tenho tempo, não estou para isso. Isto não existe. Isto não existe. Né? Como a não é para mim. E depois sabe o que é que aconteceu? Fiquei mesmo sem tempo, porque, como eu te disse, tinha-me acabado de propor um projeto, eu aceitei e depois trabalhava das 8 às 20. Pronto. Então é que eu deixei de ter tempo. Percebes? E isso depois a gente começa se calhar. A gente tem aqui outra forma de fazer as coisas, e é um bocadinho por aí. É o que toda a gente quer, é tempo. Eu preciso muito de tempo para as minhas coisas, para fazer as minhas coisas. E não é neste momento onde estou, até porque devido a esta situação toda, até sábados e domingos tenho trabalhado, mas é uma coisa que eu, de facto... já não quero tanto, quero outras coisas, percebes? Isto depois a idade também ajuda a nós pensarmos depois um bocadinho mais, não, espera aí, que se calhar é por aqui que eu quero ir, e é por aqui que nós queremos ir, e é por aqui que, pronto, que vamos, não tenho dúvida nenhuma mesmo. E os culpados, pronto, é essa moça que está aí à tua frente, e mais o marido. Pronto, são os verdadeiros culpados, porque nós, entretanto, eu tive que parar em 2018, faz amanhã, sim, amanhã dia 5, faz amanhã 2 anos que eu descobri que tinha cancro da mama, e portanto tive que parar, porque tratamentos para a frente, 3 anos para trás e sei lá, mais não sei o quê,
E portanto tive que parar um bocadinho com o meu negócio e com o meu trabalho para me dedicar a uma doença que evoluiu de forma positiva. E mais uma vez tive a ajuda dos produtos com que trabalhamos, percebes? E portanto é inevitável eu cá ficar, não tem como não ficar e mostrar a toda a gente que fico, sim senhora, porque me dá outro tipo de liberdade e porque acredito muito, muito, muito nos nossos produtos. Não tenho dúvidas nenhumas. E depois apareceram outra vez, que eu já os conhecia, isto é assim. E um dia, e depois é assim, também eu parei numa altura de doença, mas também porque a própria equipa desmoronou-se um bocadinho. E depois, portanto, faltava-me ali um empurrão, porque o bichinho estava cá, o bichinho continuava. E faltava um empurrão para voltar outra vez, percebes? E o João e a Sandra são os culpados disto, como é óbvio, e andavam, e vocês têm que vir trabalhar connosco, e vocês têm que vir trabalhar connosco, e bora lá, bora, siga, então bora lá. Não foi um jantarzinho, mas foi um cafezinho na Veneza, ali na Ericeira. E assim, e fomos, aliás, eu cheguei a casa e o Jorge vinha logo, e vamos recomeçar, e eu disse-lhe, vamos recomeçar, porque é com o João e é com a Sandra. Eu tenho visto a forma como eles acompanham as pessoas, a forma como eles ajudam as pessoas, a forma como eles fazem o negócio deles, e portanto nós temos que estar rodeados de pessoas boas, de quem sabe, não é? Nós precisamos disso, de quem sabe, para nos passar a nós, para nós podermos voar, não é? E ensinar mais um, e mais dois, e mais três, e é por aí. E isso para mim é fundamental. E eles são os verdadeiros culpados, mesmo, de nós termos voltado, porque se fosse, sei lá, outras pessoas, nós não teríamos voltado, não tenho dúvida nenhuma. Nenhuma, nenhuma, nenhuma. Não tenho mesmo dúvida nenhuma. E pronto, olha, e depois gosto deles, olha, está tudo certo, e dos filhos deles, está tudo certo. Por causa de outros. Não, porque, eu sei, e tu falaste, porque nós chegamos a uma altura que tu acabaste por comentar, que aquilo que depois acabou por te fidelizar a este negócio foi também a ajuda que os produtos te deram naquela fase difícil da tua vida, que tiveste que ultrapassar, e muito bem, porque és uma corajosa. Sei que são fases muito complicadas e é preciso muita coragem, e tu tiveste muita... Não é coragem, eu acho que mais que coragem tem que se ter força. Força interior, exatamente. É essa palavra que me estava aqui a faltar. É coragem, pronto. Não é tanto ser corajoso, é ter força. O bicho está cá, bora lá tirá-lo, porque eu não tenho tempo para isto. Pronto. É mais ou menos isso. A minha forma de luta, vá lá, foi esta: o bicho está cá, eu não o quero cá, não tenho tempo para isto, porque a minha vida não é estas coisas, não tenho tempo para histórias de desgraçadinhas nem nada disso, portanto vamos lá tirar daqui para fora. E foi por aí que eu fui, as coisas, pronto, desenrolaram-se de uma forma positiva, ok, podia ter sido mais complicado, porque há pessoas que passam coisas muito mais complicadas. Não deixei de fazer tratamentos que são dolorosos, por cirurgias, por, enfim, aquilo que a gente ouve e que não é muito agradável para quem passa por elas, embora eu nunca tivesse problemas nenhums em falar do assunto, mas de facto deixa-nos algumas marcas, o cansaço, pouca disposição para, ficamos queimadas das radioterapias, cheias de dores. E assim, após eu ter feito radioterapia, deixei de pôr lá a pomada que eles diziam que eu tinha que pôr, porque estava
estava queimada, como se fosse uma queimadura da praia, e comecei a usar o nosso sérum. E o que é que aconteceu? Foi que numa das consultas de follow-up, de radioterapia, o médico perguntou-me, porque a pele, pelos vistos, era suposto ter caído, a minha não caiu. E eu disse-lhe o que é que estava a fazer, mostrei-lhe, ele ficou muito interessado, disse para eu continuar a pôr. O que é certo é que as minhas costuras, e eu já partilhei com a Ana, eu tenho duas costuras, a da axila quase não se vê, e a da mama, que era suposto ter feito assim, aquele rebordo que se chama de queloide e fica negro e não sei o quê, mais uns mesinhos, e eu acredito que não, nem sequer se veja, porque está à mesma textura da pele, está impecável, a marca da radioterapia quase não se nota, e assim, é isto que eu tenho que, portanto, eu sou um bocadinho o produto do produto, e eu acredito muito, e isso faz-me toda a diferença, e faz-me, é o que eu digo sempre, é uma obrigação minha partilhar com todos o bem que os produtos nos trazem, e não são só estes, são mais, porque depois mais coisas, não é? Conseguiste vencer e eu acho que tem também muito a ver com a decisão, com aquilo que a gente quer, e ajuda-nos muito a conquistar realmente e a vencer, seja o que for, quando nós decidimos. Bem, eu agora aqui, porque a Sandra é o teu inverso, no sentido de tu descredibilizaste numa fase inicial, depois de alguma forma tu tiveste uma ligação muito forte também pela tua saúde aos produtos, e depois passou de uma ligação dos produtos a uma ligação total de negócio. A Sandra é o inverso, a Sandra acredita muito nesta indústria e sempre acreditou muito, e agora vou deixar a Sandra explicar porque é que eu digo que ela acreditou sempre muito, e para ela foi muito fácil engrenar pelo marketing de rede. Olha, eu acredito essencialmente porque eu sempre fui uma pessoa que gostei sempre de conhecer novas coisas. Até porque eu, apesar de ter tirado a minha licenciatura, eu depois fiz mais uma série de pós-graduações e mais cursos e muita coisa, eu quis fazer sempre muita coisa. Se calhar também foi porque na altura também não tinha ninguém, vivia sozinha, e então não tinha aqui uma segunda influência, não é? Negativa, então eu é que mandava em mim, eu é que ia, estava de peito aberto para tudo, para ouvir tudo e para conhecer tudo. E foi quando me apresentaram, de facto, o marketing de rede, foi o João, o meu marido, que me apresentou, acabámos por também casar, pronto, ficarmos juntos, nessa altura, foi logo um dois em um, digamos assim. Mas uma das coisas, sabes, que eu lembro-me perfeitamente da conversa que, quando ele me veio fazer uma apresentação de um projeto, que na altura ele desenvolvia uma outra empresa, aquilo que eu assimilei na altura foi ganhar mais dinheiro. E eu ganhava o meu dinheiro, eu até pronto, vivia sozinha, tinha a minha casa, ganhava para as minhas despesas, mas pensei assim, epá, mas ter mais dinheiro é sempre bom. E lá está, naquela altura também queria viajar, queria fazer uma série de viagens, tinha planos. O João está aqui a dizer, ficastes com o Pago Família. Exatamente, tal e qual. Pronto, então aquela parte do mais dinheiro, o tal rendimento extra, o extra para mim fez todo o sentido. Depois eu fui a uma apresentação ver o negócio, e aquilo que eu gostei muito também foi o ambiente. As pessoas, o mindset das pessoas era completamente diferente. Pessoas alegres, otimistas, positivas, com uma motivação, uma vibração, uma energia completamente diferente daquilo que nós vivemos no nosso dia-a-dia na parte dos nossos trabalhos. Eu não tinha um trabalho muito diferente, eu era social e tinha só acima de mim o meu patrão, e ele mesmo me dizia, tinha uma expressão muito engraçada, que me dizia assim: tu funcionas bem, é pássaro fora da gaiola. E eu dizia-lhe que sim, olha, não ponha limites, não ponha... eu crio os meus próprios objetivos,
quer uma faturação X, não quer, então deixe-me ir à rua que eu trago aquilo que for necessário. E até podia fazer isso num dia de trabalho, mas se eu decidisse que à tarde queria ir para uma esplanada, eu ia. E ai dele que me dissesse alguma coisa. Portanto, eu sempre funcionei assim, percebes? Quando ele me tentou privar disso, o meu patrão, não é? E dizer, e começou-me ali pôr, ai tal, se calhar tu consegues dar mais os relatórios para saber onde é que tu andas. Estragou tudo. Para mim, eu detesto que esse tipo de imposições. Eu acho que as pessoas que são bons profissionais não precisam de estar ali sempre a ter regras e serem oprimidas, e é uns porque não fazem tanto, é outros porque já estão a fazer demais e toca a vir para baixo. Olha, isso. Detesto rótulos, detesto patamares. Olha, nunca gostei que me tratassem por engenheira, por exemplo. Eu lembro-me de num dos trabalhos que eu tive, que foi numa fábrica. Eu dava muito bem com... Eu trabalhava num laboratório, dava muito bem com as pessoas da produção, porque eu lidava com eles. E lembro-me que quem estava no escritório ficava muito ofendido porque as pessoas da produção... tinham uma conversa comigo muito simples, eles chamavam engenheiro, e eu dizia, eu não tenho engenheira no nome, o meu nome é Sandra Louro, eu não tenho engenheira no nome. Portanto, as pessoas eu trato-as de igual para igual, e aquilo, isso tudo para mim me fez sempre muita confusão. Então a minha liberdade é num todo, é a liberdade de expressão, é a liberdade de nós podermos lidar com as pessoas de igual para igual. É a liberdade que não pode nunca faltar o respeito. O respeito e pronto, e as pessoas serem umas pessoas justas e éticas e corretas umas com as outras. Então, pronto, foi isso que eu realmente gostei. E depois foi pensar assim, quando me apresentaram o marketing de rede, disseram-me assim, só tens que falar com pessoas e é na base da recomendação, porque se é bom para ti, é bom para os outros. Eu acho isto tão simples. É tão simples. Que até o meu filho de 10 anos fez isto de uma forma tão simples. Eu acho que nós, quando há tudo que vamos envelhecendo e com a idade, é que tornamos as coisas complicadas e acabamos por arranjar sempre o... Há pessoas que têm aquela coisa de vou arranjar o meu próprio método, mas não há método. Isto é simples, isto é para ser praticado da forma mais simples. É bom para ti, há de ser bom para os outros. Se estás na perspectiva de ajudar os outros, é dar tudo para essa pessoa conseguir os seus resultados. Os produtos fazem bem, se fazem bem para ti, tens a obrigação de partilhar com o mundo. Se tu ganhas dinheiro, se tens aqui uma outra forma de rendimento, se tu tens um estilo de vida diferente, se tu tens uma liberdade, tens que partilhar isso. É deixar um bocado aquela situação de, no trabalho tradicional, as pessoas sabem perfeitamente se estão a dar informação a mais, se calhar os trabalhos deles estão comprometidos, porque outros vão para o lugar deles. Aqui não funciona isso. Nós temos que, isto é um trabalho de equipa e temos que trabalhar em equipa. E só funciona em equipa. Pensam aqueles que estão no marketing de rede que acham que vão fazer as coisas completamente sozinhos. Isto tem que ser feito em equipa. Porque as pessoas precisam todos uns dos outros. Só funciona em equipa. Tal e qual. Ainda há pessoas que dizem, quando tu disseste é tão fácil de desenvolver, ainda há pessoas que nos dizem, ah, parece impossível, isso é fácil demais, há aí qualquer coisa por trás disso. Ainda ouvimos pessoas a dizer isto. As pessoas deviam pensar que, por exemplo, as pessoas nem têm noção de, ah, agora vou ter que dizer, vou ter que... Então, e quando nós estamos na rua, no trabalho, seja onde for, e alguém diz, ah, viste aquele filme, não sei o quê, e depois diz, olha, tens que ver este filme, porque este filme é espetacular, tem uma história lindíssima, não sei o quê, o que é que estão a fazer? Estão a recomendar. Quando tu vens e falas, epá, conheci um restaurante ontem, fui com o Jorge, espetacular, não sei o quê, não é? O que é que nós estamos a fazer? É como tu fazes viagens, tu vais com o problema, dizes que é espetacular. Só que é assim, vais ao restaurante, recomendas o restaurante, pagas no restaurante e o dono não te paga. Dar o restaurante. A gente anda com marcas ao peito, não é? Espetáculo, até tenho uma camisola não sei do quê, eles pagam-te, não pagam, certo? E isto o que é? Isto é recomendar. Nós fazemos isto todos os dias. Portanto, aquilo que nós fazemos
através do marketing, é do marketing multinível, é mesmo isso, é recomendar. E as pessoas acham que, ai, não sou capaz, não, então e quando me vais dizer para eu ir ver o filme e comer não sei onde e beber mais não sei o quê, é o quê? É a mesma coisa. Olha, mas eu vou dar um exemplo, outro exemplo do quanto isto é a mesma coisa. Hoje em dia, algumas empresas e negócios tradicionais já utilizam isto, o passa-palavra, o boca-a-boca. Por exemplo, os ginásios têm aquela coisa, se trouxeres 5 amigos, a tua primeira prestação é grátis. Isto é marketing em rede. Nós estamos a fazer um marketing, não é? Para trazer os 5 amigos. O que é que nós ganhamos? Epá, uma prestação grátis é porreiro, não é? É. Mas entretanto, aqueles 5 continuam a fazer o pagamento das suas mensalidades e nós já não ganhamos mais nada com isso. Não, o marketing em rede aliado à venda direta, uma empresa que seja de venda direta, é a possibilidade de tu ganhares ganhos residuais sempre que aquela pessoa fizer as suas próprias compras e que fizer a sua rede também. Por isso é que eu digo que é simples, portanto. E no dia-a-dia, já muitas empresas adotam este tipo de modelo de recomendação. Tal e qual. É porque o melhor marketing que se faz é da recomendação. Quando tu vais no cabeleireiro e eu digo-te, teu cabelo está fantástico, qual é o cabeleireiro que vais? E tu me dizes, eu vou lá, ela não te vai pagar nada. E é a melhor publicidade que nós fazemos é o boca-a-boca. É o teu próprio... Eu assisto todos os dias. Exatamente, é tu saberes que tens surto e está inato, em qualquer pessoa desde que a pessoa nasce. É uma coisa que está inata em todas as pessoas. Então, por que não realmente? Olha, o meu relógio para dizer. É o que eu estava a dizer, toca sempre nos directs. Portanto, por que não de facto fazermos isso e podermos tirar uma vantagem financeira sobre isso? E melhor ainda é quando nós podemos dizer àquela pessoa, ensinar àquela pessoa que se ela fizer o mesmo, ela também vai ter uma vantagem financeira sobre isso. Portanto, eu acho que por isso é que eu digo que é simples. O difícil é as pessoas terem a sua mente tão fechada para este tipo de coisas, para coisas, como as pessoas dizem, aquilo, as coisas, até nem falam do nome, parece que é uma coisa estranha. Sim, é a coisa que é estranha, existe há mais de 100 anos, o que é fantástico também. E o mundo está a mudar, e eu também queria que falassem um bocadinho disso, daquilo que vocês acham, porque nós estamos a passar uma fase de quarentena, agora já começa a abrir lentamente o comércio tradicional e as pessoas estão a começar a normalidade, claro, com medidas de segurança, mas isto também serviu para alterar aqui a nossa maneira de pensar, porque o mundo está a mudar. Não só com esta fatalidade que acabou por acontecer a nível de saúde e também, porque agora vem o pior, a nível económico, porque já aconteceu e a gente vê no jornal e isso está a acontecer. Não estava a ver o jornal, não sei se vocês viram, à hora de almoço, mas estavam a falar nas compras online que subiram muito, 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 que as pessoas cada vez recorrem mais às compras online. E esta parte eu também queria a vossa opinião, porque isto é a atualidade, o mundo muda, as pessoas mudam, a indústria está numa evolução muito grande. O que é que vocês acham que vai ser o futuro? Isso se enquadra muito com aquilo que nós estamos a fazer. Olha, eu, na minha opinião, isto já era uma tendência e já não era de agora, isto era uma tendência até silenciosa. Isto só veio, foi a abrir mais os olhos e a mente às pessoas que realmente não há retorno. Já não há retorno, daqui para a frente vai ser sempre assim e vai subir muito mais a questão das compras online. E aí vai, recai também numa outra situação, que é o facto de nós que somos profissionais na área fazermos uma boa escolha enquanto parceiro. E aí a nossa empresa realmente é top, aliás, existe há 10 anos e ela iniciou há 10 anos já com este modelo de negócio, trabalhando muito através do online, com a sua própria loja online, com mercados abertos em mais de 140 países, ela já está preparada para tudo isto. E não é à toa que nestes últimos dois meses
foi onde teve maiores recordes de faturação, porque ela já veio preparada. E de facto, e se calhar até já estou a responder um bocadinho a alguma pergunta que tu me pudesses vir a fazer a seguir, essa foi uma escolha. Pronto, não há volta a dar, o online é algo que veio para ficar, e ainda ontem nós falámos também um bocadinho sobre este tema. E recordo-me que há uns anos atrás, não sei precisar já muito bem quando é que apareceram os computadores pela primeira vez na sociedade, mas recordo-me, na altura eu era adolescente e os meus pais trabalhavam e foi quando foi colocado os computadores. A minha mãe foi sempre uma pessoa, se calhar eu herdei um bocadinho isso dela, também muito proativa e sempre com muita coisa de vontade de aprender coisas novas, aceitou a situação muito bem, adaptou-se, porque é preciso as pessoas adaptarem-se e aceitarem a mudança. Pelo contrário, o meu pai já não fez isso. Não fez isso, na altura ele trabalhava na TAP, não fez isso. E o que é que aconteceu? A entidade empregadora não teve muito tempo de estar a aprender. Não queres, não queres, vem outro fazer. O que é que aconteceu? Não, no, na altura, o posto de trabalho ele não ficou em risco, porque naquela altura os trabalhos eram para toda a vida. Era até reformado, já não é assim, não é? Mas o que é que acontece? Sei perfeitamente que houve pessoas, colegas do meu pai, que adaptaram-se, aceitaram a mudança e aprenderam e passaram por cima dele. Alguns até acabaram por ser chefes dele. Porquê? Porque o meu pai foi resistente à mudança. E é isto que eu quero apelar, é que não sejam resistentes, de facto, a mudanças, porque não há retorno. É aquilo que nós vamos viver daqui para a frente. Os nossos filhos já estão inseridos nisto. Até os professores, coitados, que têm um trabalho terrível agora, coitados, eles tiveram que se adaptar. E eu vejo isto pelas professoras dos meus filhos, que nunca tiveram ligadas às tecnologias, elas próprias estão ali. Às vezes é até o meu filho que explica como é que elas entram no Zoom e tudo mais, porque ele já sabe, o meu mais velho. Mas é algo que não vai ter retorno. E, portanto, é mais fácil as pessoas aceitarem e ouvirem, escutarem e estarem dispostos à mudança e a novas oportunidades, porque dentro da internet e dentro daquilo que nós fazemos também, o marketing de rede, é uma oportunidade, para além de fazer compras, uma oportunidade de também obter aqui um rendimento extra. Para muitas pessoas pode ser um plano B, mas para muitas pode ser um plano A, que até se calhar ou estão desempregadas ou nem sequer nunca iniciaram no mercado de trabalho, e estou a falar para os jovens, por exemplo, mas também há aquela situação em que as pessoas, como a Alexandra está neste ponto, que é o ponto de viragem, que é eu quero isto para o resto da minha vida. É a mudança, é a mudança de vida, não é? Pronto. Isto É vai acontecer assim que eu também. vejo a tecnologia neste momento. Estávamos a falar em tecnologia, ainda hoje, isto agora é aqui um à parte, mas dentro do assunto, estava a arrumar as minhas coisas e dei com este telefone. E este telefone tem, pois este telefone não tem mais de talvez 8 anos. Quer dizer, em 8 anos houve esta mudança. O que é que não haverá daqui a 5 anos, porque o mundo está a mudar de uma maneira tão rápida, que se nós não nos adaptarmos, vamos ficar com este. Agora, por acaso, ele até está ligado, porque até tipo, se ele ainda está a funcionar, mas não serve para nada, a não ser para a gente carregar aqui, porque antigamente. E não são precisos 8 anos, repara. No Não, mês e meio, exatamente. houve pessoas que foram para casa, que estão em teletrabalho, e que se calhar as empresas que estão a pagar, se calhar, alugueres por espaços onde têm essas pessoas que hoje estão em teletrabalho, se calhar vão deixar de pagar e essas pessoas podem continuar em teletrabalho. Não, as coisas. Isto é um disparate o que eu vou dizer, mas se calhar foi um mal necessário para as pessoas perceberem que, de facto, a partir de casa, a partir de um telemóvel, de um computador, nós podemos gerir na mesma a nossa vida. Não há aqui grande. Alexandra. Isto de um mês para o outro, a coisa mudou por completo. Não é? Eu, hoje em dia, ou ao fim de semana, trabalho a partir de casa, não é? Tanto com a nossa empresa, como no meu trabalho
normalíssimo. Eu não preciso de ir para lá para fazer aquilo que tenho que fazer. Os próprios médicos fazem, estão a fazer teleconsultas, estão a fazer consultas por telefone, os utentes só se deslocam se de facto o médico disser não, tenho que cá vir porque eu tenho mesmo que o observar. Mas quer dizer, estas coisas mudaram de facto, e para algumas pessoas foi o abrir daquela coisa de tipo, ah, isto não dá, ou não, faz tudo, é só nós queremos, a gente continua a comprar roupa, continua a comprar comida, tudo, e não precisamos sair de casa. Exato. A necessidade que temos, se calhar, de manter outras atividades, claro que era ótimo, podemos sair, irmos a um café. Portanto, isto para nós não é muito estranho, não é? Para outras pessoas poderá ser, para nós não, porque a gente já o fazia. Exatamente. Mas essas atividades que estás a dizer, Ana, quando isto voltar um pouco mais à normalidade também, que não é já, apesar das coisas já estarem... Vai saber o que é que fazer quando, não é? Mas aquilo que a Alexandra estava a dizer do teletrabalho, das empresas, se calhar vão optar por continuar, é porque em termos, é muito rentável, não só economicamente para as empresas, como é rentável para a própria pessoa. Claro que não é estar completamente fechada na situação em que está agora. Mas, olha, evita filas de trânsito, elimina o stress, tem mais tempo para ir buscar os filhos à escola, é outra qualidade de vida, é completamente diferente. E eu vou-te dizer, eu antes de tudo isto começar, nós íamos pôr os miúdos à escola às 9 da manhã e tínhamos o ritual de ir sempre beber café numa esplanada com vista mar, que por acaso é no Intermarché da Ericeira, que tem uma vista mar espetacular. E eu fui-me apercebendo ao longo dos meses a quantidade de pessoas que vai em teletrabalho para o Intermarché, que vem com os seus portáteis, com os seus fonezinhos e estão lá a trabalhar. E isto foi antes vírus, antes desta situação. Portanto, já é uma tendência. Aliás, a Ericeira é uma zona onde mora aqui já pessoas de outros países e de outras culturas, que elas próprias mudaram-se para cá porque podem perfeitamente fazer o trabalho que elas se calhar fariam nos países deles, cá, para ter uma melhor qualidade de vida, por estarem ao pé do mar, etc, etc, e estão em teletrabalho. Exatamente, era um bocado isso que eu estava a dizer. A única necessidade que nós temos, eu falo por mim, porque eu já estava, o meu trabalho já era este, não notei muita diferença de termos que estar em casa, porque este já era o meu trabalho. A única diferença que tive foi que não posso me dirigir ao supermercado, porque sou doente de bronquite, então é o meu marido que o faz agora, e estou há 2 meses e tal em casa, sem ter as pequenas atividades que fazia fora de casa, quer ir às compras, ou ir tomar um café, porque são as únicas diferenças que eu vejo, porque o resto eu já o faço, já fazia. Levar a minha filha à escola, que agora está em casa, mas também já tinha a facilidade de poder ir levá-la, ir buscá-la e passar imenso tempo com ela. E é essa qualidade que eu nunca encontrei, nem como quando eu trabalhava por conta de outro, nem como patroa. Porque na realidade às vezes a gente fala, ah, somos patroas, vamos abrir uma empresa, temos outra estabilidade. Não, é mentira, eu tive muito mais trabalho, mais despesas, mais preocupações, menos tempo, mais preocupações. Foi nesse exato momento que eu disse, tenho que mudar completamente a minha vida, porque se eu continuar assim, eu não vou ter aquilo que pretendo, não vou conseguir concretizar nem um quarto dos sonhos que tenho. Hoje em dia eu sonho muito mais. Como a Alexandra disse, e a Sandra muitas vezes diz, claro que os sonhos estão em constante alteração, porque também temos a nossa evolução e os sonhos vão mudando, mas sabemos que de alguma forma os podemos conquistar, porque estamos a trabalhar para nós. Vai depender do nosso desempenho, se nós queremos ganhar 10, 5, 1000, 500, seja o que for. Eu sei e lembro-me, desculpem agora estar a interromper, mas isto é uma coisa que me fez e que me moveu para continuar sempre neste negócio. Foi o meu primeiro ordenado na GNES, acabei por dizer agora. Quando eu comecei a desenvolver esta empresa, o primeiro ordenado era superior àquilo que eu teria como patroa ou como alguma vez eu teria como funcionária. Eu acreditei aqui que... Eu vou contar. Eu acabei um mês e eu disse assim ao meu marido, Luís, tens 2 opções. Ou vens comigo, ou pronto. Se não... Oh, exatamente, se não vieres, eu vou continuar.
Mas acho que era muito mais rentável que o Vigílio veio e, na realidade, somos muito mais felizes como família. Pelo tempo, pela energia, porque estamos a fazer uma coisa que gostamos. Estamos a mudar também um bocado. Ninguém muda as ideias de ninguém, mas acabamos por dar uma oportunidade aqui diferente, que quem aceita vir connosco nota que realmente é a coisa certa. Quem o faz bem feito é a coisa certa. Tem aqui outra pergunta. Deixa-me só concluir em relação a essa situação do ovens ovens. É engraçado, porque isto passa-se com muitos casais e nós promovemos muito que o negócio possa ser feito em casal, porque é muito mais saudável, tem outros resultados e as pessoas apoiam-se muito um no outro. Aliás, a empresa que nós representamos é um casal com um filho e eles promovem mesmo muito isso, esse conceito familiar. Mas nem sempre é possível, mas eu acho graça, porque e acontece sempre com as mulheres a fazer e os homens a não fazer. Acontece mais isso. Eles, quando olham para os primeiros resultados delas, eles nunca querem, mas depois, ai, que maravilha! Bora lá, eu estou contigo também. Isso acontece tanto e é muito engraçado, porque aliás, há alturas que eles até fazem tudo para tentar sabotar a coisa, mas a verdade é que as mulheres têm uma grande garra e não se deixam sabotar e vão em frente, e eles ali ficam completamente desarmados e penso assim, bom, a melhor é juntar-me e usufruir disto tudo também. A Alexandra foi ali ao contrário, mas normalmente foi ao contrário, Alexandra. Normalmente é ao contrário, é verdade. Normalmente é ao contrário, é verdade. É porque as mulheres têm mais vontade, não quer dizer, os homens são excelentes profissionais, nós temos muitos exemplos. O João, o marido da Sandra, é um exemplo, entre outros exemplos, mas normalmente o homem põe sempre aquela dificuldade: ah, vais entrar noutra coisa que vais gastar dinheiro, não vais fazer nada disso. Não, o Jorge nunca fez isto, não. Ele era sempre o primeiro a iniciativa. Eu é que vou por trás. Mostra lá, se calhar não, e depois ele avança na mesma, pronto, e depois eu acabo por o acompanhar, pronto, porque ele é muito lutador, ele é uma pessoa que está em constante mudança, só para, ele já fez N coisas mesmo, de mesmo a nível de coisas completamente diferentes de profissão. Nós já tivemos uma pastelaria, ele hoje tem uma distribuição de pão e de outros produtos alimentares. É o padeiro famoso aqui da Ericeira, que já teve recebeu muito. E vamos dizer, e é o mais giro. Eu também não conheço mais nenhum, só conheço a ele. Conheço outros, mas este é muito giro. Ele é muito giro. Não, o Jorge é uma pessoa empreendedora por natureza e ele automotiva sozinho. Mesmo que eu esteja lá a dizer ou que alguém lhe diga, eu ao princípio era uma coisa que me custava, era estar a apresentar o meu negócio, a minha coisa, e vir uma alma e dizer-me assim, isso não presta, isso não é nada, isso não é bem assim, isso é não sei. Eu ficava tão magoada, tão triste, e ele dizia, pronto, olha, se não te faz sentido, está tudo bem, amigo, como dantes, siga, lá vinha ele, e eu atrás dele, ó, Jorge, já viste? Ele disse, Alexandra, isto é assim, esta pessoa não lhe faz sentido, vamos procurar quem lhe faça sentido, vamos ajudar outras pessoas, e bom, eu ficar, depois aprendi, tipo, ok, não queres, não queres. O que importa é que faça sentido para nós. Para nós, exatamente, e aprende-se estas coisas, a lidar com a nossa parte emocional, que eu tinha, fico muito zangada quando as pessoas, tipo, não gostas de mim, eu fico muito chateada, ai, não gostas de mim, mas o que é que tu gostas? Hoje em dia, não gosta, paciência, para lá. É muito importante, e nós temos muitos casos, eu lido com muitas pessoas que acabaram por atingir a autoconfiança a desenvolver o próprio negócio, e que não tinham, e quando entraram estavam inseguras e sentiam-se sempre frágeis, qualquer coisa já valava, e hoje em dia não. Encontraram essa força e essa autoconfiança dentro do seu próprio negócio. E nós acabamos por desenvolver muito essa parte, e tem a ver também com os nossos objetivos e com os nossos sonhos. E quando vimos que alguma coisa bate certo, quando acreditamos, como foi o teu caso, Alexandra, que se chegou ali uma altura
em que tu acreditaste que aquilo já te fazia sentido para ti, aí é que tu disseste, não, agora eu vou. E hoje em dia tu dizes, já quero fazer isto. O teu discurso mudou completamente. Eu tenho aqui uma pergunta para a Sandra, que é, o que é que tu consideras os pontos-chave como a escolha de um parceiro de negócio ideal para ti ou para quem faz essa busca? Qual é os pontos que tu achas que a pessoa deve procurar quando escolhe um parceiro de negócio? Quando escolhe a empresa certa ou o parceiro certo? Bom, então, há bocadinho já tinha focado então um bocadinho sobre isso. É importante, a indústria, já falámos que é uma indústria de facto credível, que já existe há 100 anos, e portanto não há nada a dizer sobre isso, até há muitas empresas a trabalhar dentro deste modelo de negócio. Agora, realmente o parceiro certo é... Não, é importante que a empresa esteja implementada já há algum tempo, não é propriamente aquela empresa que foi formada há um ano ou há alguns meses, não é? É importante analisar a empresa, os fundadores da empresa, os níveis de faturação, os projetos para o futuro, a nível de prémios que a empresa recebe, os valores de crescimento da empresa em termos de faturação, e isto é um dos pontos mais importantes para ser analisados. Depois, analisar de facto uma empresa que tenha produtos, porque é importante que haja produtos que as pessoas comprem, consumam, sobretudo se houver aqueles produtos de consumo diário em que se gasta ao fim do mês e a pessoa volta a comprar, porque é daí que também vem os rendimentos residuais de toda a rede, porque todos têm uma porcentagem disso. Portanto, é importante que os produtos sejam bons, que tenham uma boa tecnologia, até porque os produtos, para poderem ser bons e a empresa ter grande viabilidade e ter a grande capacidade que tem de crescimento, eles têm que ser diferenciadores, não podem ser... É mais uma empresa que tem mais uns produtos iguais a tantas outras. Não, não pode ser. Tem que ser, de facto, o produto tem que ser muito bom, tecnologicamente tem que ser bom, tem que fazer a diferença e obter resultados rápidos nas pessoas, que no caso da empresa que representamos é isso que acontece. A Alexandra já mencionou aqui alguns exemplos, eu própria também tenho vários exemplos acerca dos produtos em que funcionam e têm resultados rápidos, porque isso acaba por fidelizar também as pessoas a continuarem a consumir, não é? E a implementação da empresa na internet, que é aquilo que faz sentido neste momento. É muito importante que a empresa esteja completamente preparada, e como eu disse há pouco, a nossa não está preparada só agora, ou não foi se preparar à vez, ela já vem preparada desde que foi fundada, não é? Que foi fundada em 2009, e preparada realmente para trabalhar naquilo que é o futuro, que é as redes sociais. Nós temos uma empresa que funciona em mais de 140 países e tudo de forma online, com uma loja para mais de 140 países, com uma série de produtos em vários setores de atividade, e que os produtos chegam à casa das pessoas todos os dias. Ainda hoje chegou o produto na minha casa no espaço de 3 dias. Portanto, isso é muito. Nós estamos em todos os continentes, não estamos só na Europa, estamos no mercado também da América, Brasil, no continente asiático, enfim, estamos em todos os continentes. E isto, a nossa empresa funciona como se fosse uma empresa de e-commerce e com dropshipping, e-commerce, porque tem uma loja online, e dropshipping, porque é a própria empresa que envia os produtos para a casa da pessoa, portanto nem sequer carece de sermos nós a ter que andar com os produtos, a ir levar a pessoa, a ter que dar correio, e funciona tudo online. E as nossas comissões são à semana, que também é fantástico, não é? Como há bom americano, as empresas americanas funcionam com comissões à semana, o que é extremamente bom, porque isso ajuda-nos até a ter uns objetivos mais rápidos,
mais apertados e mais rápidos, porque é criar objetivo de semana a semana. Eu quero naquela semana ganhar X, porque eu tenho isto para pagar, ou porque eu quero comprar isto, ou porque eu quero fazer uma viagem, ou porque isto. Então é à semana, é muito mais giro até. Eu acho que estes são os pilares mais importantes na escolha de um bom parceiro de negócio. Na realidade, essa parte da empresa fazer a própria distribuição para os seus distribuidores ou consumidores, a empresa conseguir estar em 140 países para distribuição, em 140 pontos de distribuição, tem duas sedes, e da própria credibilidade da empresa no mercado, é muito bom trabalhar já assim como empresa, é muito bom fazer negócio, termos um negócio a nível mundial, podermos ter vários países, comunicar livremente com qualquer país, porque sabemos que a própria empresa vai tratar de tudo o resto. E para falar em sistema de apoio, em equipa, e sei que tu, uma dada altura, aqui na entrevista disseste assim, foi numa altura em que a equipa própria, numa outra empresa que estavas a desenvolver, que a própria equipa acabou por deixaram de ter alguma ligação, a equipa deixou de existir. Isso fez com que tu deixasses também de desenvolver na altura. Entretanto, encontraste outros dois parceiros de negócio, que estamos a falar propriamente do João e da Sandra, em que tu disseste que são estes os parceiros certos. Eu pergunto, eles queriam ser encontrados. Pois, eles queriam ser encontrados. Porquê que tu disseste, só quais são os pontos fundamentais daquilo que tu consideras a equipa certa, os parceiros certos para começares a desenvolver um negócio? Quais foram os critérios que tu tiveste para escolher aquilo que tu aconselhas à pessoa a selecionar quando vai fazer a mesma escolha? Olha, é assim, como eu te disse, é importante nós estarmos com as pessoas certas, com as pessoas que de facto sabem, com as pessoas que sabem fazer negócio de uma forma correta, honesta, sem atropelos. Isso para mim é muito importante. Portanto, eu para aprender, tenho que aprender com quem sabe. Já conhecia o João e a Sandra de outra empresa, e já nessa altura eles me receberam em casa deles para me explicar como é que se fazia o negócio nessa empresa. E portanto, para mim só me faz sentido trabalhar dessa forma, que é aprender com quem sabe, porque nós, para voarmos sozinhos, temos que aprender, não é? Embora a empresa tenha todo o material, mas falta-nos o contacto, quase o contacto físico, vá lá, estás a perceber? De termos pessoas que, porque a gente falha, porque a gente, sem saber, atropela-se sozinhos e damos um trambolhão, e portanto, ter esse apoio, para mim, é muito importante. É muito importante, estamos a falar de seriedade do negócio, de honestidade. Isso, para mim, é muito, muito, muito importante. E são coisas, qualidades que eu vejo nestas duas pessoas. É como eu te digo. Não, eu não estou a dizer que as outras pessoas não são sérias, não é isso. Mas estas são as pessoas que estiveram quase sem me conhecer de lado nenhum, há uns anos, quase, porque não me conheciam, efetivamente, sabia que eu era a Xana e que ele era o Jorge, mas não, e apostaram em mostrar-nos, receber-nos em casa deles, e isso é muito importante, percebes? Portanto, eu não tinha como não voltar, até porque o bicho estava cá, o bichinho continuava cá, tipo, e agora o que é que eu vou fazer, como é que eu vou fazer, onde é que eu vou, como é que não é. Portanto, eles, eu acho que eles já sabiam, já deviam ter visto nas nossas caras, e depois só podiam ser eles, não tenho dúvida nenhuma que seriam, se não fossem eles, não seria para nós. É quase pôr-lhes a minha vontade, eu quero saber mais, e isso para mim é fundamental. Não, eu tenho que saber tudo de uma forma aberta, de uma forma, pá, sem ninguém estar a fingir nada, ninguém, percebes? E há muita coisa que acontece, e isso aconteceu comigo.
e eu cansei-me disso e desmotivei-me e desisti, e o facto de eu ter desistido, a minha equipa também desistiu, porque eu não estava lá, que é mesmo assim, e eu não queria mais isso para mim. E ele, com o João e com a Sandra, isso para mim foi fundamental. A base, é como eu te digo, nós temos que nos rodear das pessoas que nos fazem bem, que nos fazem evoluir, que nos fazem crescer, certo? Eu não gosto de ter uma pessoa ao pé de mim que está sempre, ai, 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 coitadinha de mim, sou desgraçadinha porque ganho pouco, porque isto, porque aquilo, então bora lá, ah, não, esquece. Eu tenho que me rodear de boas pessoas. E eles, pá, digam o que disserem, e eu digo isto para toda a gente, e quem estiver a ouvir, é assim, eles para mim são os melhores. Pronto. Vou buscar um lençolzinho. Não vais, porque tu sabes que é verdade. Além de eu gostar de ti, pronto. Isso, pá, tiveste muita sorte. O que é muito difícil. É muito difícil, pronto. Mas a verdade é esta. Eu posso fazer o meu negócio, posso saber fazer, eu tenho que o fazer com cabeça, tronco e membros. E eles são peritos nisso, percebes? O João e a Sandra não são aqueles que ai, tão giro que tu és, bora. Não, é assim, se chegar àquela hora em que for preciso dizer, eles não dizem aquilo que tu queres ouvir, eles têm que dizer aquilo que tu precisas de ouvir. Que é o que eu faço na minha vida, sempre fui assim, às vezes um bocadinho bruto, eu reconheço, mas é assim que funciona, é para fazer, não há cá, há, pronto, está bem, não, eles nisto são os melhores, eu não tenho dúvidas nenhumas, percebes? Não tenho dúvidas nenhumas, e portanto, quem tiver a ouvir e tiver alguma dúvida, fale comigo que eu explico tudo. Então, assim, e vamos lá ver, se eles não fossem bons, eles não tinham a equipa que têm, nós não estávamos aqui, não estávamos para os aturar, não é? Ver um careca todos os dias, uma cabeluda, não, é assim, e isso para mim é o fundamental, é verdade, nós dependemos uns dos outros, o meu sucesso é o teu sucesso, mas eu tenho sucesso porque ela me ensina como é que se faz, e eu vou ensinar outros, e estás a perceber? Agora, as coisas têm que ser, comigo têm que ser muito certinhas, direitinhas, muito retas, percebes? Porque eu sou uma pessoa assim. E eles nisso foram os escolhidos. Não tenho dúvidas. Então, eu também vou dar aqui a minha opinião, porque eu concordo plenamente com a Alexandra. Eu vou dar a minha opinião por experiência própria. Eu, quando entrei para o negócio, eu não conhecia a empresa, não conhecia de tudo o que era o marketing e rede. Eu trabalhava numa companhia de venda direta, e venda direta e marketing e rede têm alguns pontos incomuns e outros que não são tão comuns. E então, quando falaram em marketing e rede, eu nem sequer sabia o que era marketing e rede. A realidade foi esta, que eu disse assim, não sei o que é que ele está a dizer, mas nem sequer vou perguntar com vergonha o que é isto de marketing e rede. Eu ouvi, não percebi nada, posso-vos dizer que não percebi nada, e o Luís dizia assim, bem, com esse toque todo que tu tens em casa, vale mais isto para esta, porque não tens que ter esse toque em casa. E eu disse, se calhar é melhor. E eu vim um bocadinho por essa parte de não ter que andar a fazer sessões, a ter stocks em casa, em comprar X de produtos e poupar um bocadinho essa parte e concentrar-me naquilo que realmente ia-me tirar muito mais rentabilidade. E quando eu conheci as pessoas que me colocaram no negócio, e isto eu não vou falar de ninguém, vou falar simplesmente nas pessoas que me mantiveram neste negócio, foi o João e a Sandra, por vários fatores, pela integridade, pela honestidade, pelo otimismo. E acima de tudo, porque além de parceiros de negócios, porque eles, aqui não há patrões, eu não posso considerar a Sandra a minha patrona e o João, até porque nós de vez em quando também nos picamos e é tão bom, eles ensinam-me a mim e eu de vez em quando, para não falar, porque depois dizem assim, olha, aquela é do Norte, não vou falar aqui nenhuma asneira, mas às vezes eu também os mando falar de Braga, porque isto faz parte da caminhada, isto faz parte do ser humano, e se nós formos íntegros e honestos, vai haver momentos em que me apetece mandá-los virar e eles a mim, porque isso acontece. E se eu agora, se o João estivesse ali, já dizia assim, já estás a dizer a mim, a prolongar as palavras. Porque a realidade é que o negócio tem que ser feito desta maneira. Não é um patrão, nós não vamos obedecer a ninguém, nós vamos fazer o negócio à nossa maneira no fundo, mas se pudermos ser ensinados, eu já estou como o meu pai que me costumava dizer quando eu era pequenina, porquê que tu tens que fazer tudo o que te dá na cabeça? Não podes ouvir de vez em quando e aprender sem teres que ir lá dar com a cabeça. Isto é a realidade.
E aquele ditado que também diz que diz-me com quem andas e eu dir-te-irei quem és. É verdade, aprende com as pessoas que saibam, com as pessoas estáveis, e é muito importante a estabilidade, que foi isso que eu não encontrei anteriormente, e neste casal eu encontrei, foi a estabilidade do percurso, foi ensinarem-me a ser calma, a ponderar, a ensinarem-me a fazer o negócio de maneira mais objetiva, mais simples, ensinarem-me a pôr em prática aquilo que eles me ensinam a mim. E às vezes quando dizem, eles dizem que têm todos a mesma conversa. Não é a mesma conversa, nós aprendemos com os melhores, nós só estamos a pôr em prática aquilo que aprendemos. E a conversa não é a mesma, é a experiência, é a realidade das coisas. Nós não temos todos a mesma conversa, porque temos todos vidas diferentes e cada um entrou para o negócio com objetivos diferentes. Mas aquilo que temos em comum é que todos queremos ganhar dinheiro, ter liberdade económica, neste sentido, ter liberdade familiar, conseguimos concretizar sonhos, todos temos sonhos diferentes, mas aprendi muito com eles e não posso dizer que não. E obrigada, sou internamente agradecida por me manter no caminho com eles, porque houve fases em que eu pensei sair e afastar-me deles, e alguma coisa me disse que não, que estas pessoas eram as pessoas íntegras que eu devia estar lado a lado com eles, e dou graças por ter continuado este percurso, porque se eu sou a profissional que sou hoje em dia, além da pronúncia nortenha que tenho, porque sei também aquilo que valo, foi graças a estes dois profissionais que me ensinaram a ser aquilo que sou e a acreditar todos os dias que vai haver dias nãos, dias sims, e aproveitar todos aqueles dias sims para multiplicar e duplicar. Por isso eu sim sou muito agradecida, e as tuas palavras eu revejo-me completamente, porque são os melhores e é com eles que eu quero andar. Quem não quer andar com os melhores? Toda a gente quer andar com os melhores, não é verdade? Porquê? Porque nós mais tarde ou mais cedo também nos vamos tornar os melhores e vamos trazer outras pessoas atrás de nós, até lá acima, porque somos os melhores. E somos os melhores, é assim que nós devemos ver a vida. Somos mesmo, os melhores. Mesmo. Por isso, não, parabéns. Não tenho dúvida nenhuma. Não tenho dúvidas nenhumas, absolutamente nenhumas. Estamos com a melhor equipa. Lá está, se assim não fosse, eu não estava cá mesmo. E a Sandra sabe, e o João também, porque andaram sempre, pá, vocês venham lá trabalhar connosco. Eu disse, João, mas o que é que muda? Eu estava a dizer, o que é que muda? Muda, que a equipa é outra, as coisas são diferentes, está tudo diferente, bora lá. Pronto. Muda, é engraçado porque no caso da Alexandra, o Jorge ainda teve aqui uma passagem com uma outra empresa, e o João dizia assim: pá, mas que equipa é que tu tens? Eu vejo-te sozinho, eu vejo-te sempre a tirar fotografias sozinho, tu tens que ir para o pé de mim para eu te poder dar os conhecimentos e o necessário. E realmente mudou, em pouco tempo a coisa mudou para o negócio deles, quando eles abraçaram o projeto. Eu tenho, da minha parte, eu tenho muito a agradecer aquilo tudo que vocês estão a dizer, deixa-me assim, não, sem jeito. Não, é para agradecer, é verdade. Eu acho que, acima de tudo, nós somos pessoas também simples. Somos simples, temos aquilo que, aliás, muita coisa que eu tenho, ou que tinha, por exemplo, a casa que eu tenho, eu tinha antes de iniciar o marketing de rede, eu já a tinha, ok? Agora, e aquilo que eu digo, os nossos sonhos vão mudando. Muita coisa a gente foi construindo e foi fazendo, até mesmo aqui na nossa própria casa, e aí sim já foi com marketing de rede. Agora, aquilo que nunca mudou foi a nossa essência enquanto seres humanos, e como pessoas, e enquanto casal, enquanto família. Nós somos muito pela família e nós prezamos muito também as pessoas que estão à nossa volta. Nós só pedimos sempre é que se atravessem no nosso caminho pessoas realmente de bem. E aquelas que não forem de bem, eu peço tanto, tanto, tanto ao universo para as limpar da minha vida, que só estorvam, só estorvam. É, Não. E eu vou-vos dizer que neste momento eu também tenho uma imensa gratidão pela equipa que tenho, por vocês também, porque realmente são pessoas boas também, que eu prezo muito.
e que estão connosco, e é muito bom, é um orgulho muito grande também da nossa parte ver a evolução das pessoas, não só profissionais, mas também como pessoais, pessoalmente, e estavas a dizer que há bocadinho, Ana, que nós também ajudamos muitas vezes também a acalmar-te, e isso faz parte do processo, não é? Realmente, o João nesse aspecto é uma pessoa mais rígida, mais direta, eu sou a mais fofinha, como as pessoas costumam dizer, eu sou a mais fofinha, sou aquela. Outro dia o João estava a falar com uma colega nossa e eu disse assim: olha, tu disseste isso a ela, e ele disse, ela tinha que ouvir aquilo, porque tem que ser assim, porque não sei o que, ele estava mesmo zangado, e eu disse assim: ela deve estar a chorar, e ele assim, olha, não me pareceu, mas chorava, já limpar as lágrimas, pá, passado um bocado eu ligo para ela para saber, olha, como é que tu estás, estás bem, choraste, mas ela disse não, antes pelo contrário, claro que, pronto, teve ali um momento em que caiu, não é? Mas ela aceitou e disse, ele tem razão naquilo que diz, pá, só que de facto às vezes não é fácil, há pessoas que aceitam, que conseguem ter a bagagem de aceitar e entender, isto não é para o meu mal, é sim para me dar forças e fortalecer-me no... Corrigir alguma coisa que não esteja melhor, não é? Há outras pessoas que não entendem assim e pronto, e está tudo bem, paciência, mas nós somos assim, nós somos assim, era como a Alexandra estava a dizer, nós não somos aquela pessoa que estamos a ver que a pessoa não está aí pelo caminho certo e passa a mão pela cabeça e diz: não, não, está tudo bem, mas se fizeres assim, mas se quiseres continuar a fazer assim, também está bem, pronto. Não, não funciona, não funciona. E pronto, faz parte da nossa maneira de ser, da nossa característica. Às vezes é por um lado, às vezes pode ser positivo, por outros lados, às vezes pode ser menos positivo. Mas pronto, mas nós estamos bem com a nossa consciência em sermos assim, e foi sempre assim, que nos levou sempre a ter os resultados que nós tivemos e que vamos continuar a ter. Portanto, isso. Pronto. Está dito, não é? Está dito, não é nada. Fiquei, mas eu sou que sou mais velha, só para saberem. Pronto. Ah, desculpa. Não se nota nada. Não. Até porque os nossos produtos. Vou já dizer que estás toda. Não sei se percebem. Os nossos produtos são maravilhosos. Têm aqui um toque fantástico para o rejuvenescimento. E é verdade. É verdade. Então, o Nuno está a dizer aqui: boa tarde. Boa tarde, Nuno. Então, e aqui para quem nos está a ouvir, quando nós nos consideramos mulheres empreendedoras é porque saímos da nossa zona de conforto e estamos a desenvolver o nosso próprio projeto. Demos um passo em frente para lutar pelos nossos sonhos, sejam eles quais foram. Temos todas vida, temos todos problemas, temos dias mais felizes e menos felizes, mas todas com uma coisa em comum, que é lutar pelos nossos sonhos e de alguma forma mudar a nossa vida e das pessoas que nos rodeiam. Entretanto, e sei porque temos um convite hoje, e sintetizando, está-me a faltar a palavra, estamos numa empresa de marketing e rede, uma empresa com uma equipa fantástica, posso-vos garantir que sim. O único critério que nós temos é que fez mal a tanta, não é assim que o João diz? Fez mal a mala. Mas também aceitamos aqueles que fecham bem a mala. Este projeto é para toda a gente, era isso que eu queria dizer. Entretanto, é uma empresa com muita credibilidade no mercado, e isso nós também, e passa aí pelo convite que eu vou fazer, vamos falar nele logo à noite, e é a Sandra que vai fazer o convite e depois a Lia. A Alexandra termina, e para dizer os nossos produtos, como a Alexandra disse, foi aquilo que mais a fidelizaram a esta empresa. Até porque teve alguns problemas de saúde e acabou por ficar fã número um dos produtos. Assim como ela, também muita gente. Assim como fã do projeto, também nós ficamos aqui fãs número um do projeto. E aquilo que vos tenho para convidar, eu, a Sandra e a Alexandra, e agora vai fazer o convite a Sandra, porque eu também já falei de caraças, agora és tu, é a tua vez, e depois a Alexandra. Bom, então o convite é para todas as pessoas que estão a ver esta entrevista e não só, que realmente venham conhecer o projeto que nós desenvolvemos.
Não sejam céticos, não façam bloqueios, não digam que não, não tenham as suas próprias ideias daquilo que desconhecem, conheçam, deem-se a vocês mesmos a oportunidade de conhecer primeiro e depois ter uma opinião a seguir. Às 21 horas de Portugal, como eu disse, estamos em mais de 140 países, portanto há países como a França, Luxemburgo, etc., em que é mais uma hora. Há outros países, como o Brasil, por exemplo, são menos 5 horas. É uma questão de verem o fuso horário. O que importa é saber que é 21 horas de Portugal. No link que depois a Ana vai colocar também. E estejam lá para conhecer este projeto. Podem ser meus convidados, podem ser convidados da Ana, da Alexandra. E vão adorar. Não se vão arrepender e pronto, o convite está feito para hoje, às 21 horas de Portugal. Agora é vez da Alexandra, vá, dá lá o teu sorriso. Aquilo que eu quero dizer é que não façam aquilo que eu fiz há uns anos, atrevam-se, não neguem aquilo que não conhecem, deixem, arrisquem, não tenham medo, porque o medo rouba sonhos, e venham ouvir, quem sabe, pode ser o princípio do resto da vossa vida. Obrigada, Alexandra. Obrigada, Sandra. Então, às 21 horas de Portugal, 22 de Luxemburgo, de França, entretanto, podem ver também o fuso horário, temos 152 países ativos. Por isso, às 21 horas vamos estar a apresentar o nosso projeto. Convidamos toda a gente a estar presente, a não dizer que não, como a Alexandra fez de uma maneira inicial, a dar a oportunidade para conhecer. O não será bem-vindo, sim também. Nós estamos aqui para receber quem quiser vir desenvolver este negócio connosco. Um beijinho para toda a gente. Obrigada do fundo do coração por vocês aceitarem estarem aqui comigo, à conversa comigo e poderem contar um bocadinho mais de vocês. Agora vou-vos deixar despedir e um beijinho grande para toda a gente que esteve-nos a acompanhar. Pronto, um beijinho também para todos. Beijinho, Ana, obrigada mais uma vez por nos teres convidado, pela profissional e pela forma muito... muito simples e muito objetiva das tuas entrevistas. Estás a fazer um trabalho também fantástico. E vemos-nos logo então às 21. Beijinho, Ana. Beijinho, Alexandra. E obrigada por termos estado aqui juntas. Beijinhos, Ana. Obrigada. Obrigada, vizinha. E vemos-nos logo à noite. Olha, gosto muito de vocês. Exatamente. Muito também. Beijinho grande. Beijinhos grandes a todas. Tchau. Até logo.